achei e botei na cintura. Ele é frio. Por volta das 3 horas da manhã, o mototáxi informou a minha guarnição que um policial civil havia sido assaltado em frente ao Bom Preço. De imediato eu cheguei ao local e acionei as outras BTR do 1º Batalhão. Iniciamos diligência e agora por volta de 6 horas da manhã nós conseguimos recuperar a arma da Secretaria de Segurança. Ele é frio, inclusive na hora que ele foi abordado, ele fez menção de sacar a arma, Só que o sargento já estava preparado, já mandou ele colocar a arma no chão e realizou a prisão. Assalto, eu nunca fui assalto mesmo, nem faço. Eu ia lá pro troca e ia conseguir vender lá. Mas a intenção, na realidade, esse elemento ele disse que ia vender, né? Negativo. O parceiro dele já se encontra na central de fragrante. Qual era o objetivo dele? Fazer assalto. Ele, juntamente com o parceiro dele, pretendiu fazer assalto na área do 1º Batalhão, ou seja, no centro.